Gilmarcio, sobre o fechamento do comércio amanhã, é feriado ou é alguma comemoração? Boa tarde a todos. Na verdade, amanhã se comemora o Dia do Comerciário, né? Então não é um feriado, é uma data comemorativa para a classe dos comerciários. Todos os comércios, todas as empresas escolheram, optaram por fechar ou amanhã terá alguma coisa aberta? Olha só, na nossa convenção coletiva, né, o dia 17 de outubro ficou taxado como dia do comerciário, portanto, a maioria das empresas deverão fechar, né, como obrigação, né, uma obrigatoriedade. Porém, fica facultado para alguns segmentos a abertura. Tem uma lei federal, um decreto, 27.048, né, de 1949, que foi inclusive aditado pelo decreto 9.127 de 2017, que enumera, né, vários segmentos que são tidos como essenciais de primeira necessidade: supermercado, farmácia, posto de gasolina, feiras livres. Esses segmentos são facultativos, eles podem fechar ou continuar aberto. Porém, aqueles segmentos que optarem por abrir suas lojas deverão, obrigatoriamente, pagar as horas extras com acréscimo de 100%. Nesse dia do comerciário, que é amanhã, você, como presidente do Sindilojas, qual a mensagem que você deixa para cada comerciário? Primeiramente, a gente queria agradecer a todos, né? Na verdade, existem muitas máximas, né, em que diz que a maior força de trabalho não são as empresas, não é a economia, de modo geral, só gira em razão dos funcionários, dos comerciários. Então, eu quero agradecer e quero desejar a todos, né, que tenham um dia maravilhoso, que possam realmente desfrutar dessa data comemorativa com muita paz e saúde.